novos panoramas educacionais e tecnologia. Considerações aos docentes. A tecnologia vem ocupando um espaço cada vez maior no cotidiano das pessoas, possibilitando o acesso à informação e ao conhecimento de maneira instantânea por meio de equipamentos como computador, tablets, smartphone, entre outros. A facilidade no acesso às tecnologias de informação e comunicação promovem revoluções nos diversos âmbitos sociais e, consequentemente, o modo de construção do conhecimento também sofre influências significativas, demandando que os formuladores de políticas públicas e educacionais considerem todas essas transformações e as utilizem no planejamento curricular. As mudanças ocorridas a partir do desenvolvimento tecnológico promovem a busca por novas concepções pedagógicas que tenham como enfoque a utilização dos novos recursos. Não basta, no entanto, somente treinar os docentes para o uso desses recursos sem apropriação crítica do uso das tecnologias. O que se espera do professor no uso das diversas mídias, web, televisiva e impressa, é que ele se torne um profissional reflexivo, oportunizando novas formas de ver, ler e escrever o mundo. Qualquer proposta para o processo ensino-aprendizagem deve ter como aliado uma formação docente reflexiva que se debruce sobre práticas pedagógicas efetivas e articuladas às novas tendências educacionais. Lembrando que as inovações são frutos de revoluções em várias áreas do conhecimento e, portanto, modificam as demandas sociais que devem ser abordadas pelo planejamento escolar. De acordo com Furstin, para se produzir uma aprendizagem significativa, torna-se imprescindível a dupla mediador-mediado, que, ao desenvolver os critérios de mediação, possibilite a interação e a modificabilidade, já que é somente por meio da interação do sujeito com os outros sujeitos capazes de mediar informações necessárias, estando estes sujeitos integrados ao meio ambiente favorável e estimulante, que o desenvolvimento cognitivo acontece. A utilização das tecnologias digitais de informação e comunicação não minimiza as responsabilidades do professor ou dos alunos, nem modifica os objetivos educacionais. São recursos pedagógicos que devem ser avaliados para a utilização em cada contexto educacional. No texto Profissão Professor ou Adeus Professor, Adeus Professora, Exigências Educacionais Contemporâneas e novas atitudes docentes, o pesquisador Dr. José Carlos Libânio discute o papel do professor neste panorama, indicando a busca por uma nova identidade profissional. A almejada efetividade do planejamento pedagógico está embasada pela necessidade de uma formação inicial e continuada que permitam a reflexão sobre as novas exigências da profissão. Novas atitudes docentes. 1. Assumir o ensino como mediação, aprendizagem ativa do aluno com a ajuda pedagógica do professor. Esta atitude explicita a condição de mediador atribuída ao professor. Nesse sentido, práticas tradicionais que concebem o processo de ensino como transmissão de conhecimentos não têm mais espaço, o que não significa que as aulas expositivas estão proibidas. O planejamento deve considerar as experiências dos alunos, bem como seus interesses, potencialidades e o seu modo de ver o mundo. 2. Modificar a ideia de uma escola e de uma prática pluridisciplinares para uma escola e uma prática interdisciplinares. A fragmentação do conhecimento em tempos e espaços entrava a aprendizagem, visto que no cotidiano as informações apresentam-se de forma integral, contextualizadas, seja no âmbito local quanto no global. Libânio assegura que a interdisciplinaridade constitui-se como meio de transcender essa fragmentação do saber. Para isso, o professor pode organizar estratégias que viabilizem a abordagem interdisciplinar. Um exemplo é o projeto de trabalho, que decorre da investigação da realidade próxima ao aluno, propiciando a oportunidade de imersão no conhecimento sob perspectivas diferentes. 3.
Conhecer estratégias do ensinar a pensar, ensinar a aprender a aprender. É determinante que o professor tenha domínio de várias estratégias de ensino e que seja capaz de desenvolver suas próprias competências do pensar. O educador cumpre o papel de oportunizar meios para que esse aluno aprenda a aprender. 4. Persistir no empenho de auxiliar os alunos a buscarem uma perspectiva crítica dos conteúdos, a se habituarem a aprender as enfocadas nos conteúdos escolares crítico-reflexivos. Aprender a aprender não é mais que a condição em que o aluno assume conscientemente a construção do conhecimento, aprende como fazê-lo e utiliza os conteúdos internalizados, conceitos, habilidades, atitudes e valores em problemas e necessidades da vida cotidiana. O que se agrega aqui, em termos de um pensar crítico, é a capacidade de problematizar, ou seja, de aplicar conceitos como forma de apropriação dos objetos de conhecimento a partir de um enfoque totalizante da realidade. 5. Assumir o trabalho de sala de aula como um processo comunicacional e desenvolver capacidade comunicativa. Mediante uma sociedade informacional, não basta que o aluno tenha acesso à informação. É necessário que ele também possa ser o emissor dela. Por meio das práticas intencionais, é que o professor incentiva a capacidade de comunicação do aluno. 6. Reconhecer o impacto das novas tecnologias da comunicação e informação na sala de aula. Televisão, videogames, computador, internet, CD-ROM, etc. Por fazerem parte do cotidiano dos alunos, esses elementos tecnológicos não podem ser excluídos do planejamento pedagógico. A característica principal deles é a possibilidade de interação, por meio de recursos que exploram sensações diversas, inclusive possibilitando o acesso democrático à informação. Continuar a enfocar o trabalho pedagógico nos livros didáticos e ignorar as inovações é negar ao aluno a possibilidade de não apenas utilizar o recurso, mas também compreender criticamente seu uso, desenvolvendo competências, habilidades e a comunicação. 7. Atender à diversidade cultural e respeitar as diferenças no contexto da escola e da sala de aula. O professor, reconhecendo a existência de várias culturas, deve ter como atitude o respeito às diferenças e identificar de que forma as experiências vividas pelos alunos se articulam ao desempenho da aprendizagem. Atender à diversidade cultural implica, pois, reduzir a defasagem entre o mundo vivido do professor e o mundo vivido dos alunos, bem como promover efetivamente a igualdade de condições e oportunidades de escolarização a todos. 8. Investir na atualização científica, técnica e cultural, como ingredientes do processo de formação continuada. O professor deve reconhecer a importância da autoformação como inerente à profissão docente. Deve ter como princípio o esforço contínuo para atualizar-se, ampliando o alcance do seu saber, tendo como premissa o acesso aos elementos culturais que compõem nossa sociedade. Esses elementos preparam o professor para lidar com as diversas situações do dia a dia, profissionais, sociais, culturais e éticas. 9. Integrar no exercício da docência a dimensão afetiva. Essa atitude diz respeito à necessidade do professor de articular a dimensão cognitiva à afetiva na formação humana. A cultura escolar inclui também a dimensão afetiva. A aprendizagem de conceitos, habilidades e valores envolve sentimentos, emoções ligadas às relações familiares, escolares e aos outros ambientes em que os alunos vivem. Proporcionar ao aluno uma aprendizagem significativa supõe da parte do professor conhecer e compreender motivações, interesses e necessidades de alunos diferentes entre si, capacidade de comunicação com o mundo do outro, sensibilidade para situar a relação docente no contexto físico, social e cultural do aluno. 10.
desenvolver comportamento ético e saber orientar os alunos em valores e atitudes em relação à vida, ao ambiente, às relações humanas, a si próprios. Essa atitude é necessária para que a prática pedagógica favoreça a formação de valores, explicitando no planejamento os princípios norteadores, de forma que os princípios éticos que permeiam as ações cotidianas tenham sentido. O tratamento da questão ética na escola ainda depende de investigações mais consolidadas, mas constitui-se um desafio aos educadores para prepararem-se para ajudar os alunos nos problemas morais, tais como a luta pela vida, a solidariedade, a democracia, a justiça, a convivência com as diferenças, o direito de todos à felicidade e autorrealização. As considerações trazidas por José Carlos Libânio no decorrer do texto buscam indicar caminhos à valorização da escola e do professor, porém também anota a existência de entraves de inúmeras ordens, desde aquelas provocadas por políticas educacionais ineficazes até a dificuldade dos cursos de formação inicial em acompanhar as demandas profissionais. O panorama que se apresenta, permeado por avanços cada vez mais acelerados, suscitam a necessidade de enfrentamento às questões que se apresentam, fortalecendo a profissionalização docente, luta pela valorização do professor, formação inicial articulada à prática vivenciada pelas escolas e a consolidação das equipes escolares como organizadora de projetos educativos. Finalizando, o autor reflete: as reflexões formuladas neste texto tiveram a pretensão de contribuir para a mobilização de professores em exercício, candidatos a professores, cursos de formação, para se unirem em torno da ideia de que o ensino de qualidade afinado com as exigências do mundo contemporâneo é uma questão moral, de competência e de sobrevivência profissional. A reflexão sobre o texto Adeus Professor, Adeus Professora, Novas Exigências Educacionais e Profissão Docente tem o objetivo de explicitar que nenhuma metodologia ou recurso escolhidos substituem a figura do professor como mediador do processo de ensino e aprendizagem. Estar consciente dos novos paradigmas que se apresentam na atualidade é reavaliar posturas pedagógicas articulando-as às demandas sociais assumidas pela educação formal. Para que a educação integral aconteça, é necessária a avaliação constante da efetividade do planejamento pedagógico.